I am falling, I keep falling further away. Don't wanna... Olá, sejam bem-vindos ao Arquitetando com Graça Brenner. Hoje eu estou aqui numa loja super parceirona, minha parceira dos meus projetos e parceira lá do estúdio, gente. Aquele papel de parede maravilhoso lá do estúdio é aqui da Bela Arte. E nada melhor que vir aqui conferir essa loja que tem muita coisa bacana. A Bela Arte, só pra quem não conhece, gente, ela fica aqui na Benjamin Constant, 1607. Muito fácil de achar, tem estacionamento na frente. E ela é especialista em tecidos, tanto tecidos para partes de cortina, estofados, tecidos para área externa. Tem uma grande quantidade de tecidos, que eles estão sempre trazendo novidades. Toda a parte de persianas diferenciadas, você encontra aqui na Bela Arte. Claro, nem vou tocar nos papéis de parede, né? Porque os papéis de parede, nossa, tem uma infinidade. E eu falei num programa sobre papéis de parede para cozinha. Então, nada melhor que chamar a Andresa, a proprietária dessa loja maravilhosa, que ela tá sempre, gente, trazendo coisas maravilhosas. Então, todo ano ela vai à feira, ela tá sempre trazendo produtos diferenciados. E nós, como arquitetos, né, ficamos muito satisfeitos com todo o atendimento que nós temos aqui na Bela Arte. Andresa, seja bem-vinda ao Arquitetando e vem nos falar um pouquinho sobre papéis de parede para cozinha. Andresa, sabe que eu amo a Bela Arte, né? E eu faço questão de trazer os meus clientes aqui para especificar produtos. Sou super fã, tá, gente? Por isso que eu resolvi vir até aqui e mostrar para quem tá nos assistindo, contar o meu segredo, da onde que eu me inspiro tanto. A gente que agradece essa parceria. Andressa, olha só, eu adorei as novidades e nossa, aquele papel de parede do nosso cenário é fantástico. Então, nada melhor que mostrar pessoalmente, né, Andressa? Pode falar um pouquinho desse papel para nós, Andressa? Esse é um papel de parede alemão da AS Creation, da importadora JVN. E a gente tem, além dessa cor linda, neutra, a gente tem a mesma padronagem em outras cores. E é essa coleção que a gente tem instalado aqui na parede. Esse fundo aqui, ó, gente. Bom, só tocando no papel pra sentir toda essa textura. Ele é um papel, assim, ó, super resistente, porque a gente consegue ver, né, toda essa resistência do papel, né, Andressa? Porque não é aquele papel que é fininho, né? Isso, não, é um papel encorpado, grosso. E outra coisa, Andressa, lá no cenário eu falei sobre os papéis de parede para cozinha. E a Andressa, eu cheguei aqui hoje, ela me mostrou cada papel que eu babei. Dá uma olhadinha aqui, ó. Vamos falar desse aqui, né, Andressa, dessa coleção aqui, né? Porque às vezes quem tá nos assistindo não tem a ideia da quantidade de papéis de parede que nós temos pra cozinha, pra varanda, pra um espaço gourmet. Então esse papel aqui, ó, que nós separamos, é tudo de bom, né, Andressa? Porque esse papel aqui, ele traz todo esse conceito da natureza pro interior, que é todo esse conceito desse verde, né? Tu pode nos explicar um pouquinho sobre a limpeza de um papel desse pra cozinha? Qual é a resistência? O que que pode, o que que não pode? Assim, esse papel de parede também é um papel alemão. Ele é vinílico, super lavável, pode passar pano nele. A única dica que a gente dá para as áreas úmidas, em cima da pia, em cima do fogão, aplicar um vidro, né, com os botõezinhos, só para não pegar água direto no papel. Mas ele resiste muito bem. Eu botei na minha casa para fazer essa experiência e durou 5 anos perfeitamente. Eu só troquei porque vão chegando novidades e a gente quer coisas novas. Nossa, Andressa, essa dica que tu deu do vidro, eu já tinha falado lá no cenário. Porque é uma forma de preservar o papel, né? E outra coisa assim, Andressa, se a pessoa enjoou, tá? É fácil de tirar esse papel? Muito fácil, Graça. E em uma manhã,
remove e coloca outro papel de parede e a casa já tá nova de novo. E vamos explicando isso pra quem tá nos assistindo, que pra colocar um papel de parede, ele precisa de uma mão de obra especializada. Sim. Porque é fundamental, tá? O papel de parede, ele sai daqui e geralmente a Andressa aqui, com toda a sua equipe, ela já indica o instalador. Então o cliente chega aqui, ele já compra o papel e já a mão de obra, né, Andressa? Sim. E já essa instalação tá inclusa. Isso. A gente tem as equipes que a gente indica e se responsabiliza pelo trabalho deles. A gente acompanha tudo, tudo, tudo. A instalação, o pós. A gente sempre pede pro cliente mandar foto depois e a gente explica que no primeiro dia, em função da cola, a cola se abaixa de água, ele vai criar bolhas, depois ele seca. Então tudo isso a gente vai acompanhando e acalmando o cliente, né, até ficar perfeito. Então assim, ó, dica da arquiteta: para quem tem azulejo em cozinha, primeiro é preciso passar toda uma camada de massa acrílica, lixar, deixar a parede lisinha, perfeitinha para receber o papel de parede, tá? Se você quer um efeito perfeito, é preciso fazer isso. Agora, se tu não tem a preocupação, não quer um efeito, né? Vai, se tu colocar um papel de parede assim, vai marcar com os azulejos. Os azulejos. Então a dica da arquiteta é amassar antes. Bom, eu, cada vez que eu venho nessa loja, eu fico louca. Eu quero projetar toda hora, porque eu quero usar todos os papéis de parede. Andressa, o que que é essa coleção? Linda, essa é uma coleção nova, chegou essa semana. É a coleção Paris. São papéis de paredes franceses mesmo. Olha que lindo, o né? Efeito, o 3D, né, deste papel de parede. Andressa, perfeito. E olha só, que eu reparei, assim, como arquiteta, que os italianos estão perdendo um pouquinho de espaço, né, nos papéis de parede, porque lá no cenário é um papel de parede alemão. Aqui é um papel de parede francês. Nossa, que legal isso, né? Sim, a gente tem muita coisa alemã, os franceses também continuam com as coleções deles lindíssimas, mas de todas as origens. Uhum. E Andressa, olha só, vamos explicar para quem tá nos assistindo a facilidade do papel de parede. Porque o papel de parede, ele é um recurso muito, muito econômico, né? Porque tu não gasta muito, porque a mão de obra, ela é barata, e depende do papel, né, Andressa? Aqui tu tem todos os valores, todos, né? Todos os valores, a partir de R$180 o rolo, que cobra 5 metros quadrados, e é rápido, é uma colocação rápida. Em uma manhã tu pode transformar a tua sala, teu quarto, a tua cozinha, sem aquela função de lixar, pintar. E sem obra, gente, muito prático, tá? Isso é um recurso muito bacana que eu uso muito nos meus projetos. Andressa, e pra quem tá nos assistindo, que a gente tem um público muito bacana, que nos assiste toda semana, pega todas as referências que a gente traz aqui pro programa, o que que a gente vai dar de presente, né, pra quem tá nos assistindo? Todos os clientes que estiverem assistindo o programa e que vierem até a loja, né, nos falando que vieram através do programa. Do Arquitetando, uhum. Gente, com Graça Brenner. Precisa falar isso para ter direito a esse presente, né, Andressa? Que é especial. Para pagamento à vista, em qualquer produto, papel de parede, cortina, persianas, 10% de desconto. E para pagamento parcelado, também para todos os produtos, 5% de desconto. Gente, agora não tem desculpa para não arrumar a casa. Vem para Bela Arte. Dá uma conferida em todos os produtos que nós mostramos no programa. Claro que a gente não mostrou tudo que a loja tem, porque para mostrar nós precisávamos ficar um mês gravando direto, né, Andressa? É verdade. Tá, muito obrigada e até o próximo Arquitetando com Graça Brenner, com muitas novidades na parte de arquitetura e design de interiores. Beijo, beijo.